Salve, salve galera, aqui é o Luta, bem-vindo e eu tô fazendo um vídeo aqui pra vocês no Minecraft. Galerinha, eu vou fazer mais um vídeo aqui, então vou ficar calado, então bora lá.
Então vou ensiná-los a fazer uma abelha aqui no Minecraft. Então vamos lá. Então, galerinha, tchau e fui.